Como é que você tá, suas costas, seu bumbum? Nunca vai ficar confortável, só na cama. Eu sei, meu amor, tô falando de proteção. Tá protegido. Cuidado, Lourenço, é uma coisa que eu faço com muito amor e tô muito feliz de poder cuidar dele, ainda mais hoje que ele tá bem queimadinho do sol. Ai, gente, essa abrigo amarela que é a trevas. Não é, não é, não é. Não, comparado com o vermelho, eu acho que é o não que é a treva. Né? Tem caju. Presta bem atenção nisso. Tem comida sem precisa da caixa. Acho que gente, mas eu criei um ódio de ontem pra hoje, assim. Você tá queimado, né, velho? É outra nossa, coisa. Nossa, isso dói muito. Eu tô um pouco queimado também. A gente precisa muito mas proteger o sol. As horas foram passando e eu fui ficando muito estressado. Só que eu falava, eu tô aqui por ele, eu tô aqui por ele. Se ele desistir, se ele quiser desistir, a gente desiste. Mas eu não vou tomar essa decisão. Eu acho que o frango tá estragado. O frango, ele tá meio passado, assim. Devido à temperatura, ele ficou aqui. Muito calor, muito quente, já é o segundo dia, já ele aí. Eu tô com medo de, tipo, comer um pedaço. Beleza, nós comemos agora e tal. Aí amanhã acorda todo virado aí. Nossa! Como é que eu não senti o cheiro? Ai, que pena, né, jogar carne fora. É. Essa noite a gente passou bem abalados psicologicamente. A noite foi um pouco fria. Na verdade, um pouco não, foi bastante fria. Como que vocês passaram a noite? O que vocês acharam? Eu achei... Eu peguei uma maior por conta da formiga. Eu tinha achado que ia ser menos frio aqui, viu, mãe? Eu achei que ia ser menos frio, o frio me surpreendeu. Olha só, eu conversei bastante com o Lourenço e ontem a gente já tinha pensado em desistir. Quando vocês chegaram, vocês trouxeram pra gente uma força, assim, surreal, sabe? Uma energia linda. E a gente se encheu de esperança pra continuar. Tem que ser muito, muito raçudo pra conseguir ficar até o fim. É só vindo. E eu, infelizmente, nesse momento, não tenho essa garra toda. O sol aqui é muito quente. Eu tenho um cuidado excessivo com a minha pele. E aqui eu não me atentei. Fui cortar folha. Fui pegar lenha e foi isso que me fez chegar no limite, sabe? Então a gente tomou essa decisão, mas que vocês fiquem com toda a nossa energia positiva, continuem com esse amor lindo que vocês têm, vão até o final que a gente vai estar torcendo por vocês. E aí a gente pensa, caramba, a gente chegou. Acabou de chegar, né? É. E já tem esse baque. É, já dá um baque emocional na gente. A nossa relação entrou firme. Ela entrou bem firme e eu acho que ela sai muito mais firme do que ela entrou. Obrigada, abrigo amarelo! Gente, fiquem bem. Tchau, abrigo. Cuida da sua pele, vocês dois, que você também tá vermelho. Eu amo esse cara, é o homem que eu escolhi pra ser pai dos meus filhos e eu tô muito orgulhoso dele. A gente sai daqui pessoas muito mais fortes e resistentes pra encarar outros e novos desafios da vida e espero que a gente possa ficar bem velhinho juntos. 2 dias de vida selvagem foram demais para Dylan e Lourenço e eles decidem abandonar o mais radical teste pré-nupcial.